Ontem foi dia de participação de Veveta no Domingão com o Hulk. Se você perdeu, é só assistir os vídeos e conferir um pouco do que rolou nos bastidores e durante o programa ao vivo. Ainda contou com a participação de João Gomes. E os dois fizeram um dueto maravilhoso. Acompanhe tudo. Vou anunciar gente, tô na praia, aquela, né? Tô na praia aqui pegando sol, brincadeira. Minha gente, hoje tem mamãe no Domingão do Hulk. Vai ser demais, espero vocês. Quero encontrar vocês daqui a pouco nesse domingo maravilhoso. Um beijo, saudade. Kikinho tá aqui, minha irmã do Nequinho. Coisa linda, vamos arrasar hoje, né, Kinho? Vai começar, hein? Vai começar. Vai começar? A brincadeira? Assistam, hein? Assistam. Estamos chegando. Sim, ela tá
Gente, eu estou me sentindo mais belíssima do que nunca. Gostaram? E que fofura, João Gomes. Quito, você realmente me deixou linda pra cantar com o João. João Gomes, você é fofo, talentoso, merece muito seu sucesso. Lu, eu amei. Ó, como eu vi belíssima para o Domingão do Hulk. Merece, né, gente? Ó, um beijo pra vocês. Eu vou fazer mais vídeos. Gente, eu tô linda. Tchau, Ivete. Equipe Brasil, é o Pedro Salles quem arrasa, é o Marquito quem arrasa, é a Carol quem arrasa, é a Cíntia quem arrasa, e é também o Rock, a Rosa. E eu também já tirando aqui o look moderna. Segura mais essa, São Paulo, Fashion Week Paris.